com essa mazera aí que a gente vai começar mais um vídeo na Avenida Europa. Vai ser bem rápido, então só vou te pedir duas coisas. Se inscreve, porque todo dia tem vídeo novo no canal. Deixa o like, já vai ajudar demais e tetraplégico mais sexy do Brasil. E ó, um aviso, hein, mano. Nesse vídeo aqui vai ter muito ronco bom. Então aumenta o volume, se puder, põe o fone, porque vai valer a pena. Tamo junto, rapaziada. Se inscreve no canal e bora pros vídeos. Opa! Opa, bom dia. Oxi! Lanterna estranha, diferente. Mano, você viu a suspensão do bagulho? É muito torque, velho. O bagulho deve entortar o chassi. Você viu a felicidade do cara dirigindo? É? O carro acho que é do pai dele, porque eu sempre vejo o pai dele dirigindo esse carro há muitos anos já. Uh-huh. Agora, não sei se, ou, se ele comprou o carro ou se alguma coisa, mas mano. Você viu a felicidade do cara dirigindo o carro? Uau! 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 Nossa, eu ia ficar com uma dor nas costas dirigindo esse carro. Só pra ficar fazendo essas graças. Eu falei a mesma coisa, velho. Olha o Corsa, qual a cor do Jetta? Sensacional. Ó, vamos voltar pra galera. Dá um replay de novo pra vocês verem o ronco desse carro que tá tesão. Mas é! Eita! Ele tá se passando atrás. Opa! Vai sair lá! Sei lá, tá morto. Como todo bom rondeiro faz. É disso que nós gosta, velho. É o Dart? Não, não é o Dodge não, japa. Isso aí é apenas um Opala americano. Opa! Eu não consigo falar, tô com muito frio, velho. Eu também. Nossa, até minhas pernas tá geladas, eu nem sinto. É, as minhas também. E olha que eu tô de bermuda. Parece um médico, olha isso. Nossa senhora! Opa! Tá na linha, barba, pelo amor do pai, velho. Nossa! Caralho! Opa! Um
Olha o Jimmy, meu. Pô, de verdade, hein, meu? Eles estavam mostrando o ronco deles e aí foram um pouquinho mais rápido, mas não passaram do limite da via, tá? Polícia, tá tudo bem. Caralho, viado! Caralho! Olha a cor desse segundo! Ali! Você viu um cara tirando bola? Rapaziada, tá rolando ainda o sorteio, a nossa ação entre amigos do nosso Civic Coupé EJ1. A gente tá restaurando o carro de ponta a ponta. Suspensão, motor, câmbio, interior, cor, farol, aerofólio, roda, freio. A gente já fez tudo no carro, a gente vai fazer ainda muito mais coisa. Se você quiser, tá tendo promoção de número, é só clicar lá no comentário fixado, fechou? Caralho!
lá, ó. Opa! Fala aqui, qual é a graça de você ter um SI e você não cortar de giro? Mel, quem tem SI, meu, completa o óleo, por favor, Mel. Vai aparecer de qualquer jeito. Já dá um salve aí, vai. Salve, rapaziada. É isso aí. Oi, mãe. Fusca azul! Vou cometer o ele é um Fusca azul também! Não, não, não! Você ficou mais do lado! Oxi! Olha o busão! Ébia! Nossa, eu acho que bateu ali, hein! É mesmo! Isso aí, ó! Vai injetar algum policial aqui! Vou descer! Yeah.
JDM. Ô, essa briga aqui vai ser boa. Qual dos dois você prefere? Eu vou o SK24. Uhum. Para. Eu sou rondeiro, mas eu vou de Evo, velho. Eu vou de Evo também, velho. Não tem nem como você de Evo. E você, Nicolinho? Maréia, lógico, né? É o Paulo Corn? Parecia. Ô, louco, velho. Lá é raiz. Lá é raiz. Você tá doido, meu. Esse carro sempre tá sorrindo, né, velho? É a oitava vez que passa esse DS de novo. Olha lá, é a peça do outro Zorfoche. Hello! Melhor coisa aí,